Opa aí, rapaz. Jaqueira e jaqueirinha. Pera aí, tá filmando já, rapaz. Aqui é. É aqui é a vida real. Jaqueira e jaqueirinha. Jaqueira e jaqueirinha aí, ó. Mandando ver, meu irmão. Solta o aço, jaqueirinha. Aê, rapaz. Zoada da porra. Tá todo mundo mascarado, olha aí. All my life, I grew up thinking that asbestos was safe. So we lost my father, we lost my mother, and two of my brothers. Anche se si potesse lavorare in sicurezza l'amianto, io non ci credo, perché c'è sempre qualcosa, il filtro che si rompe, l'incidente. L'amianto è cancerogeno, ma perché dobbiamo lavorarlo ancora? Fight for justice! Fight for justice! Fight for justice! We think it's terrible that the same lies that were being told to our people across Europe, but especially in England, in the United Kingdom, 50 odd years ago, are now being used in countries like Brazil. There is no safe use of asbestos. There is no safe asbestos. It has to be banned. Durante décadas, a pacata cidade de Casale Monferrato abrigou uma das maiores fábricas da Eternit na Europa. A indústria produzia telhas com amianto, uma fibra mineral que seria perfeita para a construção civil se não fosse por um detalhe inconveniente. Ela é cancerígena. Há pelo menos um século, cientistas sabem que o amianto é capaz de causar doenças pulmonares devastadoras. O pó do amianto matou mais de 3 mil pessoas apenas em Casale Monferrato. A tragédia fez nascer um movimento internacional que já levou ao banimento do amianto em 66 países. Na Itália, familiares lutam para condenar na justiça o antigo dono da Eternit, o bilionário suíço Stefan Schimrein, pelas mortes em Casale Monferrato. Enquanto isso, no Brasil, as indústrias de amianto continuam cobrindo telhados e ganhando muito dinheiro.
sinceramente, a Eternit era chamada, pela maioria do pessoal, de Mãe Eternit. Por que que eu falo isso? Porque lá dentro tinha uma liberdade colossal. Todo mundo conhecia todo mundo. E lá trabalhava pai, filho, irmão, neto, avô. Na realidade, a grande realidade, um cuidava do outro, entendeu? Tinha um clube, que depois montaram o clube, tinha esse clube que todo mundo ia lá, participava, brincava. Tinha quadra de futebol, tinha um salão de festa que a turma usava, né? Tinha campo de bocha. A turma gostava, se reunia bastante. O presidente ia lá no clube para comer o peixe junto com nós, tudo. A gente participava junto. Saía, bebia junto com o presidente. Era puro pó aquilo. É o dia inteiro pó, puro pó. Eu lembro, a gente pegava um lenço, enfiava no nariz e assim saía branco de pó. Saía branco de pó. Naquele tempo eu tinha o bigode grande, eu falava, isso aqui é o filtro para não entrar pó no nariz. Para no bigode, eu falava tudo. A máscara de Eternit chegou em 77. Antes de 77 não tinha máscara. Apareceu uma máscara bem pequenininha assim, mas aquilo ninguém nem usava, não tinha muita pressão para usar, ela era muito ruim. Então aquilo, o pó entrava na máscara, você apunhava, você acabava inalando o próprio pó que a máscara pegava. Eles davam aquele pó que saía das máquinas, né? Os caras levavam para casa, cimentavam o quintal. Depois a mulher varia, aquele pó saía, ela aspirava. Uma vez, quando a máquina lá, quando põe um filtro novo, quando dizia dele rasgar, que ele era novo ainda, a turma brigava para querer um pedaço, todo mundo queria. Eles davam, você levava para casa. Eu cheguei a trazer minha filha, minha esposa chegou, não morava na outra casa lá em cima, fez passadeira assim, para nós andar em cima na casa. Eu vou te falar um troço pitoresco aqui, que você vai, talvez você vai dar até risada. Há muitos anos atrás, no tubo, tinha um funcionário que trabalhava lá, a turma chamava ele de fazendeiro. Ele usava rapé, não sei se sabe o que é rapé. Sabe o que é rapé? É um pozinho que o cara põe no nariz para espirrar. Quando ele não tinha rapé, ele moía esse amianto azul, punha naquela caixinha de rapé, punha no nariz e chupava para dentro para espirrar. Aí está provado que não existia, não sabia nada. Ninguém sabia nada. A Eternit fechou as portas da fábrica de Osasco em 1993. Naquela época, as primeiras leis de banimento do amianto na Europa começavam a sair do papel, o que levou diversas multinacionais a abandonarem o mercado do amianto. No Brasil, o controle da marca Eternit foi assumido por um grupo de investidores nacionais que ainda hoje mantém fábricas em diversos estados do país. Enquanto isso, uma legião de doentes começava a aparecer. Eu acredito que seja isso. Ele queria alertar as pessoas. Aquele foi um tipo de um alerta. E essa foto aqui não é para esconder, eu quero mostrar para o mundo o que o amianto é capaz. Cada vez que eu vejo, aquilo até me dói, né? Ele entrou na Eternit em 1964, ele trabalhou só 4 anos lá, né? Ele recebia material, o material, vocês sabem, né? Era tudo muito pó, então ele recebia, ele ajudava a entregar, tudo quanto era material assim. Então era tudo ali, era o serviço dele. A gente se encontrava, às vezes ele tinha saído da Eternit, ele era branquinho de pó. Lá ele levava roupa, mas não sei se tomava um banho lá ou não, mas ele tava, o pó era muito forte, que não saía assim, ficava impregnado. Um dia ele foi até a padaria, que ele gostava de andar, e voltou, chegou no portão cansado. Ele falou, puxa vida, estranho, né? Cheguei aqui, não consegui nem subir a subidinha ali, me deu um cansaço. Eu falei, vai no médico. Aí ele foi. Ele foi no Dr. Vilto, da BEA, e fez o raio-x. Na hora que fez o raio-x, estava o pulmão todo tomado, já não existia mais. Aquela fibra que estava no pulmão ficou lá.
quietinha por muito tempo, uns 40 anos. A hora que veio foi assim, que nem uma bomba. Muito rápido. É um câncer, assim, muito agressivo, muito violento. Não passam de um ano. Dele foi rapidinho, mas normalmente, né, é difícil passar de um ano. Ai, ai. Esse é o raio-x. Ah, tem até o papel. Aonde consta... Ai, meu Deus, eu não sei nem olhar isso. Aqui, ó, o pulmão direito já não aparece, o esquerdo não aparece. Tá vendo que não aparece o pulmão esquerdo? Aparece só o direito, o esquerdo já... Tá todo... Mas isso quer dizer o quê? Desculpa... Esse daqui é o derrame pleural. Ele estava um derrame tão forte que ele encobriu tudo. Quer dizer que já não tinha nem pulmão, mas já estava todo afetado. Esse ambulatório ele existe desde o final da década de 80. Então, ao longo desses anos todos, nós avaliamos mais de 100 trabalhadores expostos ao amianto, né, entre doentes e não doentes. Como é uma doença que ela pode surgir anos depois, como é o caso do mesotelioma, pode surgir 40 anos depois da exposição, nós acompanhamos todos esses pacientes. Como é que você está se sentindo em relação à última consulta? Se você fosse dar uma nota assim de melhora ou de pior? Acho cansaço. Tá sentindo mais cansado? Sim. E tá tendo chiado no peito? Às vezes assim, eu tô andando bem, mas não sentia que já não consegue andar tão bem. Ainda não foi. Pra nós aqui no Brasil ainda não foi. Estamos esperando esse dia chegar. Tá bom? E a volta? Tchau, tchau. Marca, vou falar. Eu estou aqui há mais de 10 anos. Eu perdi muitos pacientes. Pacientes graves já foram a óbito com pouca idade, em torno de 50 anos. Em termos de cura, nada para proporcionar. Tratamentos são tratamentos sintomáticos que a gente fala, né? Assim, eu posso fornecer oxigênio quando está com muita dispneia. Posso usar, às vezes responde ao uso de medicamentos broncodilatadores, mas efetivamente eu não ofereço nenhuma perspectiva de cura ou melhora daquele quadro para o paciente. Muito pelo contrário, é uma doença que vai progredindo ao longo do tempo. Respirar as microfibras do pó do amianto traz sérios riscos à saúde que podem se manifestar até décadas depois. Um dos principais é o mesotelioma. Um câncer incurável e bastante agressivo, que mata poucos meses após os primeiros sintomas. Outra doença comum é a asbestose, conhecida como pulmão de pedra. Ela endurece o tecido pulmonar aos poucos, levando suas vítimas a uma lenta e angustiante morte por asfixia. Somente entre 2000 e 2010, o Ministério da Saúde contabilizou 2.400 mortos por doenças causadas pelo amianto. Os dados também apontam uma tendência de crescimento dos casos. O pneumologista Hermano Castro é um dos pesquisadores que estuda o impacto do amianto na saúde da população brasileira. Ele acredita que muitas pessoas estão adoecendo sem sequer saber que seus problemas são causados pelo pó do amianto.
A gente não consegue diagnosticar. A rede não consegue diagnosticar. Por falha em vários pontos. Falha no diagnóstico, falha no acompanhamento. A indústria que deveria acompanhar esse trabalhador, quando ele é demitido, não acompanha. A lei, inclusive, a lei atual, a norma do trabalho, o trabalhador que é demitido e trabalhou com amianto, ele tem que ser radiografado durante 30 anos na sua vida. Então, a indústria não cumpre, esse trabalhador sai ou se aposenta e ele vai morrer. Às vezes, o médico ou o profissional não faz o diagnóstico, ele vem a óbito sem o diagnóstico. Já temos 2.450 casos, que a tendência é de crescimento, e que, se a gente não banir, o nosso crescimento, a tendência é aumentar. Enquanto a gente não reduzir o uso do amianto no Brasil, nós vamos aumentando. Depois de 40 anos do pico do uso, é que vai começar a diminuir os casos de mesotelioma. De 98. Olha aqui. Venha dar uma força à nossa seleção. Vamos passar agradáveis momentos juntos, torcendo pela seleção brasileira no próximo sábado, 27/06/98, às 16 horas. Na oportunidade, daremos continuidade a esse projeto, cujo objetivo é reforçar os laços de confiança entre nós, além de manter um canal de comunicação permanentemente aberto. Sua participação é muito importante. Olha as cartas que a gente mandava para mim. Olha. Anos depois do fechamento da fábrica de Osasco, a Eternit começa a procurar seus antigos funcionários para convencê-los a fazer acordos extrajudiciais. O objetivo era claro: evitar que os trabalhadores acionassem a empresa na justiça por causa das doenças causadas pelo amianto. A negociação era tabelada pela própria Eternit. Era 5 mil para a pleira, 10 mil para quem estava com a bestose e 15 mil quem estava já quase no fim. Aí o advogado da Eternit me chamou lá, como é que era o nome dele? Eu esqueci agora. Seu João, o senhor aceita 15 mil? Falei, Pedro, o senhor está brincando? Jorge era. Você está brincando, doutor Jorge. 15 mil para uma doença que não tem cura? E um plano de saúde? Ele falou, é. Eu falei, olha, se o senhor falar em 50 mil, no começo, o real valia bem. Falei, a maioria pega, pegava, até eu pegava. Ele falou, Eternit, nunca vai dar 50 mil para ninguém, falou para mim. Teve muitos que aceitou, 5, 10, 15, porque sabe, muitos falavam para mim, vale mais um passarinho na mão do que dois voando. E se amanhã, depois, nem isso eles não dão? Então, eu vou aproveitar agora e vou pegar. Os acordos propostos pela Eternit eram uma resposta à criação da ABREA, a Associação Brasileira dos Expostos ao Amianto, fundada em 1995. Com a ajuda de uma fiscal do Ministério do Trabalho, a ABREA encaminhava os antigos empregados da Eternit para exames médicos em hospitais públicos. A Eternit fechou em 93, nunca cumpriu a legislação que exigia que fizesse exames pós-demissionais até 30 anos depois da demissão. A gente passava informações, começou a mandá-los a fazer exames na Fundacentro, tá? E aí os primeiros diagnósticos todos confirmaram que eles tinham problema de saúde. Os primeiros casos, se você mandasse 10... 9,5 vinham doentes, né? De tão grave. 23,8 meses. Meu Deus! Sabe assim, entendeu? Surgiu a ABREA. Daí o que a ABREA fez? A ABREA abriu um escritório. Junto com a Fernanda e com o Fernando, abriram um escritório e começaram a convocar o pessoal que trabalhava lá a fazer exame. Quando esse montante desse pessoal passou aí dos 80 a 100 pessoas, a internet abriu um outro escritório aqui em Osasco.
Aí ela voltou com esse escritório, voltou novamente e sair. Churrasco no clube, e palestra no clube, e sexta que vinho. Como a Breia estava mandando fazer exame na Fundacentro e no Incor, aí a Eternit começou a chamar o pessoal para fazer exame pela Eternit. Vocês se lembram que a gente sempre disse aqui nas assembleias que aquele acordo da Eternit era um acordo muito perigoso de se fazer, aquele acordo individual que dava um plano de saúde ou 5, 10, 15 mil reais. Alguém daqui fez o acordo? Eu creio que não. Eu fiz, mas não peguei nada. Nada em dinheiro, mas o plano de saúde. A Associação dos Expostos ao Amianto tenta cancelar na justiça os acordos realizados entre a Eternit e seus ex-empregados. A empresa também é ré em processos milionários, movidos por antigos funcionários e pelo Ministério Público, assim como outras indústrias que também fabricam telhas de fibrocimento. Mas a batalha por indenizações é só uma das frentes na guerra contra o amianto no Brasil. Penso a vetá-lo, ele pediu vistas do processo, ou seja, ele pediu um tempo para analisar melhor a matéria. Então, nós vamos conversar agora com o procurador do trabalho aqui de Santa Catarina, o Luciano Lima Leivas. Qual é a expectativa de que agora seja finalmente votado e passe na Comissão de Constituição e Justiça aqui da Assembleia? Bom dia. Bom dia. Bem, a Comissão de Constituição e Justiça hoje tem um dilema que é saúde e segurança do trabalhador, dos consumidores, interesse econômico particular e secundário de um grupo econômico aqui do Estado. Como eu entendo, um dos projetos que vamos analisar nessa comissão é de extrema importância para o Estado de Santa Catarina. Aqui estou para fazer um bom debate e tenho certeza que os senhores vão acatar esse posicionamento proibindo o uso de amianto no nosso Estado e que vamos debater daqui a pouco. Abro a discussão da matéria. Deputado Jair Floripa, convidado desta comissão. Com a palavra, Vossa Excelência. É importante ressaltar que há alternativas ao processo de utilização da fibra de amianto para se manter emprego nesse país. É importante ressaltar que não é a quantidade da matéria-prima que produz a doença. É o contato em uma única fibra. Pode desencadear isso. Votação, parecer, voto deputado José de Ascari, projeto de lei 0179.5/2008. O senhor deputado concorre, permanece como se encontra, aprovado. Desde 2001, 7 estados brasileiros já aprovaram leis que proíbem a fabricação e a venda de produtos feitos com amianto. Além da Eternit, outras indústrias de telha tentam evitar que o amianto seja banido no Brasil inteiro. O amianto é uma substância perigosa, que tem propriedades carcinogênicas. Duas coisas que não são exclusividade do amianto. Centenas de substâncias utilizadas largamente na indústria também tem a mesma periculosidade e são objeto de regulamentações que visam disciplinar a sua utilização. Aqueles trabalhadores que estavam de uniforme verde
e que são retratados como sendo pelegos, na verdade, são trabalhadores que sabem muito bem o que estão defendendo e por que estão defendendo. Ao passo que os outros trabalhadores, a maioria deles não sabe nem se amianto é verde, branco, amarelo, se é mineral, vegetal ou sintético, não sabem quais são as formas de prevenção, não sabem quais são os resultados. Então, nós temos a consciência tranquila que nós estamos fazendo a coisa tomando todos os cuidados previstos na legislação. O lobby da indústria do amianto é comandado pelo Instituto Brasileiro do Crisotila, o IBC. A principal missão da entidade é convencer a opinião pública de que o tipo de amianto usado no Brasil, chamado de crisotila, não é tão mau assim. Deve ter lido, ou pelo menos ouvido falar, da discussão sobre o uso do amianto no Brasil. Algumas pessoas são contra, outras são a favor, e todo mundo defende seus pontos de vista apaixonadamente. Ainda não entendi por que algumas pessoas dizem que o amianto é um risco para a saúde. Saber que existem dois tipos de minerais chamados de amianto, o crisotila e o anfibólio. O amianto anfibólio, também conhecido como amianto azul ou marrom, possui fibras duras, retas e pontiagudas, além de possuir altas concentrações de ferro em sua composição. Esse detalhe é o que o torna potencialmente cancerígeno. Já o amianto crisotila possui fibras curvas e sedosas, não tem ponta e sua composição tem altas concentrações de magnésio, o que reduz significativamente seu potencial cancerígeno. Agora que você já sabe um pouco mais sobre o amianto, procure entrar também nessa discussão. Informe-se, pesquise. Você vai descobrir que o amianto crisotila é um amianto legal. O amianto crisotila, que abastece as indústrias brasileiras, vem da segunda maior jazida do mundo, localizada em Minasul, no norte de Goiás. Ela pertence à Sama, uma mineradora do grupo Eternit, que também exporta para países da Ásia, da África e da América Latina. Em Minasul, uma cidade de 30 mil habitantes, a vida gira em torno do amianto. Trabalhar na Sama hoje é um orgulho para todo morador de Minasul. Todos aqui querem que o filho trabalhe na empresa Sama, porque é uma empresa boa, porque é uma empresa que tem bons benefícios, porque é uma empresa que respeita, porque é uma empresa, entendeu? É isso. Eu não estou dizendo, eu não estou aqui defendendo a empresa, eu estou aqui defendendo uma realidade. É isso. Hoje, nós moramos praticamente dentro da vila, dentro da mina, né? 300 metros, 500 metros. O médico da empresa mora lá dentro. Tu acha que se ele tivesse alguma dúvida, ele ia botar os filhos dele de 2, 3, 4 anos lá dentro, para morar lá dentro? O juiz da cidade mora lá dentro. Promotor mora lá dentro. Prefeito mora lá dentro. Delegado mora lá dentro. São pessoas formadas, são pessoas que têm opinião própria, que têm que dar opinião. A população quer uma casa ali, porque ali é mais tranquilo, está perto da escola, tá, entendeu? É, tem uma certa segurança. Você acha, que se alguém duvidasse dessa segurança, queria estar morando lá dentro? A missão da empresa é extrair beneficial crisotila. Nós temos... Para ganhar a simpatia da opinião pública, a Sama promove visitas guiadas dentro da empresa. Os convidados percorrem um roteiro pré-determinado e conhecem até um projeto do grupo Eternit para preservar as tartarugas da região. Esse é caga. No passado faltava controle, algumas pessoas adoeceram naquele período em que não havia controle, né? Agora,
você trabalha buscando melhorias, né? Nós temos absoluta certeza de que nós implantamos todas as medidas necessárias para evitar qualquer problema ao trabalhador. A principal linha de defesa do amianto Crisotila é a tese do uso controlado. Distribuindo máscaras, lavando uniformes e impedindo o acúmulo de poeira na mina, a SAMA sustenta que é possível reduzir a exposição dos trabalhadores a uma quantidade muito pequena de fibras, o suficiente para não colocar em risco a saúde humana. Segundo a empresa, os mesmos cuidados também são adotados nas fábricas de telhas que compram o amianto da SAMA. A avaliação que nós temos de nossos clientes é de que o ambiente de trabalho é ótimo. Mas eu acredito na capacidade das fábricas de manter os mesmos procedimentos que a gente adota aqui. Isso aqui é fibra de amianto que está no ambiente, que pode levantar, ficar em suspensão no ar, ser respirada e contaminar uma doença que daqui a 30 anos é que a pessoa vai ter o diagnóstico. Como é que se pode estabelecer um controle de poeira nesse ambiente? De olhar, não precisa ser especialista. O que causa uma estranheza muito grande é as avaliações ambientais apontarem todos esses pontos de geração de poeira, mas na hora de contar a fibra dá 0,000 uma fibra por centímetro cúbico de água. Realmente causa perplexidade. A gente vê poeira, material particulado, poeira, resíduos industriais por todo lado, e as contagens de fibra dão valores incompatíveis com o que a gente vê. Isso daqui, deixa eu te convir que, né, a poeira é bastante aparente. Quando isso foi feito? Isso foi feito no mês passado. Tem certeza? Tenho certeza absoluta. Até porque a gente estava lá. Isso foi vocês que fizeram? A gente estava lá. A gente registrou essas imagens. Mas, ó, né, esse lado aqui dá para ver que tem bastante poeira, né? Ou aqui, por exemplo, a gente tem imagens também de sacaria rasgada aqui, ó. A questão, Chiru, é, né, a gente tem sacaria rasgada em pleno pátio, que também é uma irregularidade, isso teria que ter sido vedado em algum momento. A gente vê as fibras completamente expostas aqui. Então, a pergunta é, como garantir que todos os elos da cadeia produtiva do amianto respeitem esse limite? Fiscalização, consciência do trabalhador e responsabilidade do patrão. E que as pessoas responsáveis por fiscalizar isso, que façam seu papel educativo, não seja só punitivo. Nós estamos vendo hoje o Ministério do Trabalho, ele não está educando
Ele está punindo. Ele denuncia, ele julga e ele pune. Entendeu? Então, que nos ensine como fazer. Se nós não estamos fazendo certo, que nos ensine, mas não nos mate. Que nos eduque, mas que não nos elimine. Entendeu? Se não está bom, vamos melhorar. Podemos melhorar? Podemos sim. Eu não acredito que uma fábrica de cliente nosso esteja numa condição dessa em situação recente. Isso pode ser uma situação pontual. Nós temos que lembrar o seguinte, que para que você esteja propenso a alguma alteração de saúde em relação à exposição ao amianto, é necessário que você esteja exposto há muitos anos e em altas concentrações. Não é o que diz a Organização Mundial da Saúde. A entidade garante que não existe limite seguro para exposição a qualquer tipo de amianto. E que a forma mais eficiente de acabar com as doenças é banir o uso do crisotila. Ainda que se pudesse dizer que as medidas de segurança implementadas na mina e na transformação fossem eficazes, o que não é a realidade, né? Nenhuma dessas medidas é aplicada na distribuição e na construção civil. No transporte também não se verificam essas medidas de segurança do trabalho preconizadas como uso controlado do amianto. Controlled use of asbestos is like sustainable development. Everybody talks about it, but nobody really is doing it. And controlled use of asbestos is just it's just a fancy term for business as usual. That's all it is. They might say, okay, we have control of asbestos in our factories, we have some dust controls. But then when they sell those asbestos products for use in the construction industry and people are taking power saws and cutting up asbestos roofing and stuff, there's no control over that, and there's no way they could control it even if they wanted to. Esse material aqui que vocês estão trabalhando, você sabe o que é essa telha? Amianto. Amianto, né? Amianto. Mas vocês já ouviram falar que essa telha aqui, ela, esse amianto, ele é um pó, que ele é cancerígeno? Já te falaram isso? Uhum. É. Não, nós sabemos. Já, a gente já sabe. A gente trabalha muito tempo, mas que é como perigoso, é pouca, né? Coisa assim, a gente não, né? Que vocês conhecem, assim, dos lugares que vocês trabalham, o pessoal usa máscara para trabalhar com esse tipo de telha? Não, a maioria não, né? A maioria não, né? Só que tem que usar, né? Não tá aqui. Não tem nada aqui. Não, mas tem lá no processo? Não. Tem lá no... O pessoal, na época, eles bateram um xerox de todos os documentos.
aqui quando eles caçavam. Aqui ele, vindo da caça. E aqui é um cão do mato que eles pegaram. Essa é uma história com final infeliz. Eu e meu esposo, nós tínhamos uma vidraçaria em Tubarão. Trabalhamos já bastante anos com vidros, né? Ele mesmo tinha esse contato direto com as obras assim em si, né? Construções assim. Ele trabalhava no serviço fora, de colocação. E eu dentro da vidraçaria anotando pedidos, né? Ficava responsável pelo serviço interno da loja. O trabalho dele era um trabalho assim que como qualquer trabalho tem riscos, né? Mas a minha preocupação em si, às vezes, era uma escada, estar no alto de uma escada, como já aconteceu, de uma escada escorregar e cair, ter um machucado, que poderia acontecer uma coisa bem, bem pior, assim. Ele começou a sentir umas dores nas costas. Eu comecei a observar que aquelas dores estavam muito frequentes. Eu falei para ele, olha, vamos consultar um médico. Levou um certo tempo, assim, para... Achava que não era nada, que ia passar. Foi se automedicando por casa, tomando Dorflex, tomando medicação por conta própria. E ele achava que era uma dor muscular, na verdade. Quando ele consultou o médico, na hora que ele consultou o médico na mesma hora já internou ele, mandou ele direto para o hospital porque ele tinha tido um derrame pleural. Depois que a gente teve a confirmação do médico que era um tumor maligno, que era um nódulo maligno, né? Começou todo o tratamento e foram um bom tempo assim ele se tratando. Nesse meio desse tratamento, eles fizeram pesquisas, estavam investigando, né, qual o tipo de câncer que era, porque dependendo do tipo de câncer, tem o tratamento. E foi constatado que ele era um mesotelioma e que ele era um... Ele era... Não tinha cura, né? Ele era um paliativo, né? Eu fiquei surpresa. Eu fui descobrir o perigo do amianto através da doença do meu esposo, na verdade. Ele ficou doente, né? Ele teve esse problema e eu nem soube assim que realmente era do amianto. Junto aos quebra-cabeças, realmente ele teve contato. Ele não foi a pessoa que ele trabalhou dentro de uma fábrica, mas ele trabalhava em lugares que tinha muito o uso da telha amianto. Ele mesmo construiu um galpão grande, assim, sempre foi, mexeu muito com esse tipo de telha. Ele que fez sozinho, foi tudo ele que fez isso aqui. Ele cortou, ele serrou, ele montou a parte de madeira, a parte das telhas, parede. Serviço braçal mesmo. Aí me fizeram uma pergunta assim pra mim ontem, assim, o que o amianto causou na tua família? Eu falei assim, ele... arrancou, né, parte da minha família, assim. Senhor presidente, senhores parlamentares,
Há 20 anos, no Brasil, o uso do amianto passou a ser um uso seguro, controlado. E a empresa Sama, estabelecida em Minasul, hoje é referência de qualidade, de controle e segurança na extração, na industrialização desse produto. Por isso, os trabalhadores, eu faço questão de ressaltar isso aqui, porque uma coisa é a defesa... Senhor presidente, senhores senadores, denunciei aqui desta tribuna as pressões de multinacionais europeias para banir o amianto crisotila produzido em Goiás. Atos daqui contra a extração do amianto crisotila. É porque lá, o amianto de lá de fibra curta é cancerígeno. O nosso aqui não é. E não sou eu quem afirma isso. É a Unicamp, através de cientistas. Olha, isso é uma revelação extraordinária. Extraordinária porque foi um empreendimento incrustado no interior do país que veio gerar muitas riquezas, muitos empregos. Um desse amianto, crisolita, é um amianto que pode ser usado a bem da população, especialmente do povo mais carente. A maior parte dos telhados, das casas pobres, das favelas, são feitas com telha de cimento amianto. So in the new century, this is the picture. National companies, not multinational companies. And in each of these national companies, in each of these countries, the national companies put together an industry association. And individually or collectively, they develop corrupt relationships with the government officials, with the politicians, with the media, with the universities and medical schools. Other professional societies. They infiltrate these kinds of groups with their money, and they hire some professors to start talking about controlled use of asbestos as if that's a reality. Para defender o uso controlado no Brasil, a indústria do amianto se baseia em estudos coordenados pelo Dr. Erickson Bagatin, médico e professor da Unicamp. Desde a década de 90, Bagatin realiza exames em diversas pessoas que trabalharam na Sama a partir de 1940. Ele afirma que a mineração do amianto se tornou mais segura após a década de 80. Então, isto é um estudo que nós reputamos como de muito poder estatístico. E o que nós observamos? Nessa exposição apenas ao crisotila, nesse nível de exposição, que variou nesse período de 2 fibras por centímetro cúbico de ar, a 0,1 fibra, não foram observadas doenças do pulmão e apenas 2 casos de placas pleurais foram identificados nesta casuística. A conclusão final é esta, que a exposição apenas ao crisotila em baixas concentrações resultou nessa expressiva redução de casos depois da exposição controlada. Os estudos realizados pelo professor Erickson Bagatin e por médicos de outras 2 universidades de São Paulo chegaram a ser questionados nos conselhos de ética das instituições. Isso porque, além de contar com recursos públicos, as pesquisas também receberam financiamento da indústria do amianto. Apesar de todas essas relações com a Sama, numa palestra feita em setembro de 99 na Comissão de Trabalho da Câmara dos Deputados sobre o uso do amianto, o Dr. Erickson omitiu que sua pesquisa também recebia dinheiro da mineradora. É um projeto temático financiado integralmente pela Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. A universidade, ela não se sente na obrigação de informar a FAPESP sobre esses convênios. A FAPESP não ficou sabendo desse convênio, entendeu? Porque, e eu me coloco assim, se a universidade não tem que dar satisfação é muito forte, mas se não tem a obrigação de comunicar, eu muito menos. A questão do financiamento, a minha opinião pessoal, esse é o responsável pelo grande atraso da investigação científica no país. O que tem o dinheiro privado de diferente do público? Só uma pergunta. O senhor é membro do Instituto Brasileiro? Não sou membro. Eu sou professor da universidade. Da Unicamp. Da Unicamp.
A relação entre o Dr. Erickson Bagatin e a indústria do amianto vem de longa data. Na década de 90, o médico prestava serviços não só para a Eternit, mas também para a Brasilite, empresa que hoje já não fabrica mais telhas com amianto. Bagatin produzia laudos sobre a saúde dos ex-funcionários das duas companhias. Foram exatamente esses laudos que subsidiaram os acordos extrajudiciais firmados com os trabalhadores doentes. Seu Severino, portador de asbestose, assinou um termo de R$5.000, mas diz que foi enganado e entrou na justiça contra o acordo. Eu não sabia nem o que era asbestose. Uhum. Eu estava doente e não sabia da gravidade do problema. Ao mesmo tempo em que financia estudos que defendem o uso controlado do crisotila, a indústria do amianto tenta constranger pesquisadores que publicam dados inconvenientes para o setor. Na verdade, ainda permanece, Excelência, a dúvida por que a indústria financia esse tipo de pesquisa e entra com medidas judiciais para impedir aquele outro tipo de pesquisa que era justamente nos trabalhadores. Portanto, é o caso de Hermano de Castro. O médico chegou a ser interpelado pelo Instituto Brasileiro do Crisotila para prestar esclarecimento sobre as suas pesquisas, que identificaram mais de 3.700 mortes causadas por mesotelioma em 3 décadas. É uma intimidação pela intimidação, porque a base de formulação dessa interpelação é horrível, carece de fundamentos. Né? Então, a primeira, de onde que eu tirei os casos? Como é que eu sei que é mesotelioma? Eu estou trabalhando no Estado brasileiro, onde tem um sistema de informação qualificado, que é o DataSUS, do Ministério da Saúde. Todo mundo que morre tem um atestado de óbito, e no atestado de óbito vem a doença. A segunda, mais esdrúxula ainda, é que eu tenho que provar, é muito interessante, que os casos de mesotelioma que eu estou dizendo foram causados pelo amianto. Mesotelioma é causado pelo amianto. Não há nenhuma outra. Você vai ver na literatura atribuições a algumas fibras que são da família ou a vírus, mas isso pode ter sido um relato em 1 milhão. Ela não se justifica dizer que tem outra relação. Então é uma bobagem essa interpelação. Ela não tem outro sentido a não ser intimidar. Muitos operaram, não foi só não, foi muito. Trabalhou lá na pedreira, na usina, e tomava aquele pó, que ali dava muita poeira, né? Trabalhava ali, não tinha negócio de máscara para usar. Trabalhava assim, tudo à toa, né? Até 1967, o amianto utilizado pelas indústrias brasileiras era extraído de uma mina localizada em Bom Jesus da Serra, no sertão da Bahia. Durante as 3 décadas em que a extração do crisotila funcionava a pleno vapor, a nuvem de poeira gerada pela mineração era tão intensa que o cemitério da cidade chegou a ser batizado com um apelido sugestivo: Branca de Neve. Passado meio século desde a desativação da jazida, ainda não se conhece o número exato de pessoas com doenças causadas pelo amianto no sertão da Bahia. Mas, assim como a Eternit fez com os operários da fábrica de Osasco, a Sama também firmou acordos extrajudiciais com os antigos empregados da mina para evitar processos. Ela cuida bem. Que se ela não cuidasse, eu também não ia dizer que ela cuidava. Põe exame, vai buscar gente aqui, levar, trazer, e remédio.
tudo, enfim, é, cuida bem. É porque a gente adoeceu lá, né? É, tem que cuidar mesmo. Os acordos realizados entre a mineradora Sama e seus ex-funcionários foram baseados em exames feitos pelo Dr. Erickson Bagatin. Durante anos, os laudos ficaram guardados a 7 chaves nos arquivos da Unicamp. Para abrir essa verdadeira caixa preta e dimensionar o impacto do amianto sobre a população de Bom Jesus da Serra, um juiz federal foi obrigado a tomar uma medida extrema. Eu proferi uma decisão determinando ao Estado da Bahia que formasse uma junta médica, cadastrasse as pessoas potencialmente infectadas e as submetesse a uma bateria de exames para que, no momento seguinte, o meu perito médico, de posse desses dados, pudesse avaliar a dimensão do suposto prejuízo ou do suposto dano à saúde e o suposto dano ambiental. Nós encontramos resistências como, por exemplo, a Unicamp. Ela tinha feito uma investigação com um pneumologista, contratada por uma das empresas supostamente acusadas, só que ela não queria ceder esses exames nem para o juiz da causa. Então, isso gerou, por exemplo, uma dificuldade, porque nós alcançamos um estágio processual em que eu fui obrigado a ameaçar invadir a Unicamp para que ela me liberasse esses exames. E que foi o que aconteceu, os exames estão aqui hoje. A concorrência tem esse discurso de que o amianto faz mal, de que o amianto mata, que ele é prejudicial à saúde, e tenta manipular a opinião pública em relação a isso, né? Uma mentira repetida 1000 vezes acaba se tornando verdade. E é isso que estão fazendo em relação ao amianto. Mas que mentira, exatamente? De que o amianto é totalmente prejudicial, que não há nível de exposição segura, né? Muitas opiniões estão baseadas em ouvir dizer. Por medo de perder as rédeas do bilionário mercado brasileiro de telhas, a indústria do amianto tenta emplacar uma teoria da conspiração. Concorrentes que usam fibras alternativas estariam patrocinando uma campanha contra o uso do crisotila. A principal beneficiada seria a Brasilite, marca da multinacional francesa Saint-Gobain, que hoje defende o banimento do amianto e fabrica telhas com derivados de petróleo. O curioso é que, até 2003, Brasilite e Eternite eram sócias no negócio do amianto. E assim como a antiga parceira e atual inimiga, a Brasilite também tenta economizar no pagamento de indenizações a ex-trabalhadores doentes. Nós temos interesses de várias organizações, né? Isso inclui a concorrência que produz fibra, que está interessado no mercado. Nós temos advogados, né? Nós temos seguradoras, nós temos vários segmentos que têm interesse na desamiantização, nos processos trabalhistas, nos processos contra as pessoas, a favor das pessoas que supostamente estão doentes em função do amianto. Mas há ativistas, há o Ministério Público, há sindicatos, né, uma série de organizações da sociedade civil também que lutam contra o amianto, né? Com certeza. Agora, nós não temos como comprovar argumentar de forma evidente a posição desses ativistas, né, desses sindicatos, desse pessoal que está apoiando o banimento do amianto. A verdade é que o amianto crisotila produzido no país é extraído de uma única mina, que pertence a uma única empresa, que exporta para dezenas de países. Um monopólio bilionário que há décadas dita as regras na construção civil brasileira. Por outro lado, o movimento mundial que já conquistou o banimento de todos os tipos de amianto em mais de 60 países vai muito além de uma mera guerra comercial. O fato é que é um movimento em prol da saúde, da segurança do trabalhador, dos consumidores
Veja que essas telhas que estão aí no comércio, elas têm uma rotulagem que fala o seguinte: ao cortar ou serrar, não respire a poeira gerada, pois pode causar graves danos à saúde. Você imagina um trabalhador aí da construção civil, que muitas vezes nem é alfabetizado, pega um produto desse para colocar no telhado, ele fura, se expõe. Amianto, sob qualquer forma, fazem mal à saúde, são cancerígenos. Não existe nenhum limite seguro abaixo do qual você pode dizer: olha, aqui eu estou completamente seguro, eu posso ficar tranquilo que eu não vou adoecer. Não existe isso. O discurso do patronato é: nós não sabíamos que fazia mal até 1980, eu contesto. Depois, eles dizem, a literatura médica está cheia de exemplos. Depois de 1980, ninguém ficou doente. Primeiro, as doenças do amianto têm uma latência há 30, 40, 50 anos. Então, quem se expôs em 1980, agora começa a apresentar já alguns problemas, tá? Mas para o mesotelioma, nós vamos ter que esperar 2020, 2025. A nossa curva de mesotelioma está crescendo. Isso é notório. Então, dizer que ninguém vai adoecer, isso não é epidemiologia, isso é futurologia. Ainda mais um país que usa como usa o amianto. Tá todo mundo mascarado, rapaz. Cuidado com essa poeira que dá câncer, pô. Vai pra lá. Aí, tá bom. Sério? Amianto é altamente prejudicial. Eita. Estamos cortando aqui, ó, para fazer os beirão aqui. Opa aí. The Asbestos Victims Group and the unions have done a great job in trying to do something about the asbestos problem in Brazil. But asbestos has never been banned in a country that was actively mining asbestos. That's never happened yet. It was only after the mines got closed in South Africa and in some other places that the asbestos bans were, and in Italy, for example. I mean, the industry has a lot of power, and they spend a lot of money on advertising and you know, all these corrupt things that I talked about with the relationships of the other institutions of power in the society. And I think it's encouraging. Most of the people in Brazil now live in states where asbestos is banned. Muito dinheiro se ganhou em cima de vida de pessoas e isso, de uma certa forma, foi legitimado pelo Estado brasileiro. Quer por uma legislação federal que autoriza o uso dessa substância, quer por diversas ações, reclamações trabalhistas que deixaram, por algum motivo técnico ou não, de compensar essa vida que se perdeu em prol da utilização de uma substância reconhecidamente cancerígena. Assolto, è stato tutto in prescrizione, non ha commesso niente. Non
Niente, innocente. I colpevoli sono quelli che sono morti. I 3.000 morti di Casale Monferrato sono i colpevoli per aver vissuto nella città sbagliata, nel momento sbagliato, sono colpevoli. Avete capito? Questa è la giustizia italiana. Final para poder te falar, por isso até que demorou um pouquinho mais. Entendi. Bom, então a posição final é essa mesmo, né? Interlite não vai se pronunciar. Isso.